trocando as ideias. Oi. Deu onda meu tiro? Deixa eu só subir, eu não posso até. Só passei. Posso cair? Vou roubar. Nossa, eu tô dando. Calma aí. Vai, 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 vai. Pode ir. Que eu tô tentando controlar a moto. Vai, vambora. É, o meu eu tô tentando. Nossa, velho. Até agora eu tô em cima dele, mano. Tô tentando pousar, né? No topo. Eu não paro pra isso. Entendo? Graças a Deus. Posso colocar? Agora tentando subir. Olha, toda hora eu caio. Aí agora foi. Aí consegui. Será que você vai?